beleza. Guitarrista lá, tá pronto? Guitar. Pode ser, pode ele tocar a sua aí. E aí? Bate o tatu aí. Morou. Mais à noite, tipo, mais à noite a gente pode pegar o violão, uma guita lá e ficar tirando, fazer umas músicas junto, né? Fica mó viagem, fica mó vazio lá, mano.